O som da letra A. Ana era uma avestruz muito curiosa que vivia em uma savana animada. Ela adorava aprender coisas novas e estava sempre em busca de conhecimento. Certo dia, enquanto caminhava pela savana, Ana encontrou uma árvore cheia de frutas maduras. Ela ficou tão animada que começou a falar com as outras aves ao redor. Olá, amigos, disse Ana. Vocês sabiam que a palavra abacaxi começa com o som da letra A? É verdade. A letra A faz o som de A, como em abacaxi. As outras aves ficaram impressionadas com o conhecimento de Ana. Ela explicou que o som da letra A era muito importante, pois ajudava a formar muitas palavras. Empolgada, Ana continuou sua jornada e encontrou um lago com água fresca e cristalina. Novamente, ela chamou a atenção das outras aves ao redor. Olhem só para este lago. A palavra água também começa com o som da letra A. É incrível como o som da letra A está em tantas palavras que usamos todos os dias, exclamou Ana. À medida que o dia passava, Ana encontrou mais exemplos do som da letra A em seu ambiente. Ela aprendeu que a letra A podia fazer diferentes sons em palavras diferentes, mas que o som que mais encontrava era o som A. Ela mal podia esperar para compartilhar suas descobertas com seus amigos e familiares. E assim, Ana, a avestruz aprendiz, mostrou que a curiosidade e o conhecimento podem ser encontrados em todos os lugares, até mesmo em uma simples caminhada pela savana. Agora vamos fazer o som da letra A juntos? 3, 2, 1. A. E fim.